Olá pessoal, eu sou o Drux, sejam bem-vindos a mais um vídeo de apresentação de uma corrida para o Virtual Endurance Championship organizado pela PT Sims. A primeira corrida foi a semana passada no circuito Road America. Temos agora a segunda corrida no circuito de Dubai Autódromo GP, portanto o Autódromo do Dubai, nos Emirados Árabes Unidos. A corrida será no próximo dia 21 de outubro. Treinos livres começam às 20h30, como habitualmente. Às 21h30 começa a qualificação e a corrida às 22 horas, com uma duração de 51 voltas, cerca de 100 minutos, mais ou menos. Circuito do Dubai, do Autódromo do Dubai, portanto 5.377 metros e 16 curvas. Um circuito bastante mais técnico e ligeiramente mais lento que o circuito de Road America, e que vai ter esta nuance de, como podem estar a reparar, de estarmos a correr ao final da tarde. A corrida começa, os treinos livres começam às 18 horas de tempo no local, portanto habituem-se, porque vão apanhar a final de tarde, sol de frente, e a corrida será totalmente de noite, portanto dará um interesse extra à corrida. Vamos então agora passar para a descrição aqui de uma volta rápida na pista de Dubai GP. Ok, estamos então aqui a chegar à parte final do circuito de Dubai. Última curva, uma curva em segunda, e já vão ver agora o que é que acontece aqui ao final da tarde, sol de frente, em várias partes da pista, a começar aqui pela reta da meta. Não é a maior reta da pista. Com o sol é difícil localizarem o ponto de travagem. Eu até travei um bocadinho mais cedo do que o que devia aqui para a curva 1, uma curva em terceira a descer. Tenho que controlar naturalmente aqui a aceleração para o carro não vos fugir de traseira. Quarta, agora na curva 2, curva 3 e curva 4, é uma curva de double apex, em quarta mais ou menos, normalmente terceira, quarta conseguem fazer. Quinta e depois terceira a entrar aqui na curva 6, que é uma curva de muito, muito, muito difícil. É muito fácil o carro aqui fugirmos de frente, tem que travar muito cedo, e em curva, em segunda aqui para a curva 7. Curva 8 e curva 9, talvez uma das curvas mais perigosas, é muito fácil o carro fugirmos de traseira. Convém travarem, como tem que travar em curva, convém curvar um bocadinho menos aqui na entrada para esta curva. E agora aqui na reta oposta, talvez a zona mais rápida da pista, também a maior reta desta pista. Um bom ponto de ultrapassagem agora aqui na travagem para a curva 10, uma travagem em segunda, e uma curva bastante lenta, um gancho bastante apertado. Mantenha-se em segunda, controlar aqui o carro em rotação alta aqui na saída para não fugir de traseira. Facilmente tem aqui um snap de overseer na saída para a curva 11. Curva 12 muito parecida com a curva 10, outra curva em segunda bastante lenta. Podem sair em aceleração em direção ao corretor e não acabar a curva por completo. Novamente contra o sol aqui nesta zona. Curva 11, uma curva. Peço desculpa, curva 14, uma curva de gás a fundo, e agora travar aqui para a curva 14, agora sim, peço desculpa. Antes era a curva 13. Em segunda, podem travar no 100 e a fazer uma trajetória um bocadinho mais alongada para saírem bem daqui para a curva 15, uma curva que podem fazer a fundo se tiverem uns bons pneus. E depois, em segunda, novamente a curva 16 e última curva da pista, novamente para a reta da meta. Um GT3, como eu estou a correr agora, em tempo de qualificação fará a volta de 2 minutos, tal como eu fiz. Em tempo de corrida, possivelmente entre 2 minutos e 1 e 2 minutos e 3. Portanto, uma pista bastante interessante, e bastante mais técnica que a pista de Road America, e um bocado mais lenta. Muito interessante as curvas em travagem, que poderão dar algumas situações de complicação para os pilotos. Espero que tenham gostado do vídeo. Um abraço a todos e até uma próxima.